Olá, amigos do Notícias Agrícolas. Voltamos a falar aqui da Agrovia 2012. Além de toda a tecnologia em máquinas, em sementes, enfim, aqui o produtor que participa da Agrovia tem também acesso a informações, informações importantes, como é o caso da agricultura de precisão. Agricultura de precisão que tem sido aí o grande mote, a grande atração das feiras de tecnologia pelo país afora. Estou aqui com o um especialista em agricultura de precisão, professor José Molim, lá da Esalq, que vai justamente falar sobre isso hoje aqui. Qual é a situação da agricultura de precisão hoje no Brasil, professor? Bom, se nós olharmos para trás, nós podemos dizer que temos não temos números levantados, consolidados, mas nós temos uma enorme área já coberta por práticas de agricultura de precisão, praticamente concentrado em amostragem de solo e aplicação de insumos em taxas variáveis. E esse tem sido o mote comercial da agricultura de precisão nos últimos 5, 6 anos. Mas o senhor colocou aí que é a questão da taxa variável ainda a grande preocupação da agricultura de precisão. Mas é possível e preciso expandir esse horizonte, não é não? Exatamente, eu acho que essa é a nossa missão. A academia, nós, os formadores de opinião, temos a obrigação de chamar atenção para que a agricultura de precisão não estacione em amostragem de solo e taxa variável. Porque, só lembrando, o que é aplicar insumos em taxa variável, que é fósforo, potássio e calcário? É estabelecer o padrão mínimo para a lavoura, em toda a extensão da lavoura. Mas depois vem toda uma sequência de atividades que não estão sendo ainda focadas pelo agricultor e também não pelas consultorias. Especialmente a mensuração do quanto eu estou colhendo, que seriam os mapas de produtividade, para daí começar a atuar na próxima etapa, que é entender que a lavoura continuará tendo manchas de alto potencial produtivo, manchas de baixo potencial produtivo, que eu não vou modificar com a minha amostragem, com as minhas taxas variáveis. Essa é a próxima etapa. Agora, o que o produtor então precisa ficar atento e precisa cobrar nesse sentido? O que que precisa evoluir? Se ele está trabalhando com a consultoria, com alguém que está auxiliando ele, ele tem que buscar os novos desafios. Se ele está fazendo por conta, da mesma forma, ele tem que buscar um pouco mais de conhecimento e trabalhar com a próxima etapa. A gente chama de zonas de manejo ou unidades de gerenciamento, que seria subdividir a lavoura depois de regularizado os problemas de nutrição, de feita a amostragem, de feita as taxas variáveis, de corrigido o ambiente. Ele ainda vai ter que trabalhar na próxima etapa, que seria dividir a lavoura, uma das sugestões, uma das formas, dividir a lavoura em zonas permanentes, zonas que permanentemente produzem mais, zonas que permanentemente produzem, tendem a produzir menos, e trabalhá-las de forma diferenciada. Esse é um grande desafio, porque precisam de alguns conhecimentos a mais e que hoje não estão sendo trabalhados. O que o senhor está me dizendo é que mesmo depois de corrigida inicialmente, a lavoura ainda vai apresentar desempenho diferentes. E é esse desempenho diferente que o produtor precisa conhecer e saber como lidar com eles. E explorar ele, explorar essas diferenças da lavoura, porque essas já não são culpa do calcário, culpa do fósforo, do potássio. Essas já são culpa de fatores mais permanentes, por exemplo, a textura do solo. As manchas da lavoura são basicamente causadas pela textura do solo, textura, relevo, água, portanto. Né? E que se expressa muito mais, por exemplo, em cultura mais exigente, que é o caso do milho. Milho safrinha evidencia bastante as manchas da lavoura. Então, essas manchas eu não vou eliminá-las com a minha amostragem, com as minhas taxas variáveis. Essas manchas vão continuar lá. Aí eu tenho que aprender a lidar com elas. Aprender a tratar uma zona que tem potencial produtivo alto, investindo mais nela. E nas zonas que tem potencial produtivo baixo, tirando o investimento delas, porque ambas têm que dar lucro. Não ambas têm que produzir mais, ambas têm que dar lucro. E isso não tem acontecido hoje, de uma maneira mais plena, mais organizada aqui no Brasil. Não, porque o entendimento do agricultor ainda não é esse. O agricultor não aceita.
via de regra, o agricultor, o próprio gerente, o administrador ou o consultor não aceita o fato da existência de uma zona de baixa produtividade dentro do talhão. Ele quer que tudo produza alto, elevado. Mas isso não vai acontecer. Então, esse é um paradigma. Tem que aprender a lidar com essas diferenças que serão permanentes, que ele não vai conseguir tirar de lá e que obrigam ele a trabalhar com estratégias distintas dentro do mesmo talhão. Aí é que nós vamos chegar na agricultura de precisão de verdade, ou seja, atuar de forma diferenciada, mas com estratégias mais permanentes, com um aporte tecnológico diferenciado, com população variável de milho nas zonas que produz mais, forçar a população, na zona que produz menos, economizar semente e assim por diante. Ou seja, no final das contas, ele vai ter uma maior produtividade com menor custo, esse é o objetivo final? É aí que está, é maior lucratividade, né? Ele tem que visar a lucratividade. Se ele não se convencer que a zona de baixa produtividade é de baixa produtividade e não é com fósforo e potássio que eu vou aumentar a produtividade, ela vai dar prejuízo na forma como ele está abordando hoje. Então ele tem que trabalhar com o potencial produtivo de cada subdivisão do talhão, ao nível de talhão eu estou falando. E isso exige um pouquinho mais de dados, um pouquinho mais de investimento, um pouquinho mais de conhecimento. Exige uma série de novos desafios. A agricultura de precisão não estacionou na taxa variável, não. Tem muito mais que isso. Estamos caminhando para isso? Eu tenho a convicção de que sim, tá? Mesmo porque tem regiões aqui do Brasil e bem próximas daqui que já venceram essa etapa. Os agricultores já entenderam que já venceram essa etapa. Agora tem que ir para as etapas seguintes. Então nós temos massa crítica já trabalhando em cima disso, nós temos conhecimento e temos ultimamente recursos tecnológicos que estão surgindo, sendo disponibilizados para o agricultor fazer isso. Muito bem, professor Molim, muito obrigado pela sua participação. Fica então o recado para você, produtor rural, que quer conhecer, que já trabalha com agricultura de precisão, é preciso avançar, é preciso ir além e explorar todo o potencial dessa nova tecnologia. Música.